Salve, salve, João. Salve, salve, galera. É com muito orgulho que eu anuncio o início do Show Livre Day 2018. E ele começa com uma banda formada na cidade de Barreiras, da Bahia. O trio é composto por Rick Rodrigues, guitarra e voz, Alisson Nascimento, baixo e voz, e Eduardo Henrique na bateria. A banda, que foi formada em outubro de 2016, é uma mistura de energias únicas que tem como principal fonte de inspiração os céus do oeste baiano. É, com vocês, Zionautas! Boa tarde, galera de todo o Brasil. Nós somos os Zionautas. E esse é o relato de um Zionauta perdido num pálido ponto azul distante, situado na periferia de uma galáxia chamada Via Láctea. Parte 1. 1, 2, 3. Não consigo entender o ser humano, esse macaco estranho, pervertido, insano, que não sabe se importar nem se relacionar. Eles chamam civilização esse mundo de competição, onde um domina o outro e eles querem se matar com míssil nuclear. É tão fácil viver em comunhão e aceitar a diferença do irmão. E quem sabe escutar irá se questionar, pra poder pensar de forma coerente, estimulado pelo que se sente e vivenciar a paz. Injetando metano na atmosfera, tá faltando ozônio. Como é que cê espera que isso vai se acabar? Se vocês querem viver na radiação, é melhor cavar um buraco no chão pra poder se abrigar ou para se enterrar. Estou entrando na minha nave espacial, o planeta já está dando o sinal. Temporal, vamos fugir pra bem longe do fim. Agora que o